Mama, meu amor. Mama. Tentando o gato. Fala alguma coisa, né? Eu digo a senhora. Olha, gente, esse gato aqui, ele foi criado na minha orelha. Ele tem menos de 1 ano, é castrado, é mimado, mamador na orelha, dorme na cama junto com a Franciele. Mãe, não fala não. Pega a tapona dela, que ela não quer deixar, ele volta de novo adulando ela para ficar na caminha, que é quentinha, não é, meu filho? O nome dele é Lipe, mas nós só chamamos Tio Lipe, carinhosamente chamamos Tio Lipe. O nome dele é Lipe. Ele é mamador de verdade, gente. Ele tá grudado na minha orelha mesmo. Vocês estão ouvindo o barulhinho? Olha, ó. Aí ele fica fazendo massagem na cara da gente, rasgando tudo. Ai. Esse gato aqui é mimado. Eu tenho 3 gatos, mas esse daqui é o meu preferido. O nome dos meus outros 2 gatos, o mais velho tem 8 anos. Vai fazer 8 anos em agosto. É o Paulinho. O do meio, ele é muito bravo, ele morde a gente, ele dá pulo dessa altura nos braços da gente. O nome dele é Tio Lim. Mas o meu preferido é esse aqui mesmo. Vocês estão vendo esse animalzinho? Passei 7 dias de sufoco, orando a Deus pro meu animal que sumiu, era inteiro. Sumiu, ele era mais gordo, mas como ele passou 7 dias no mundo atrás de gata, ele emagreceu demais. Aí eu fui buscar ele lá no povoado, Alto Novo, de noite. Aí quando ele chegou, no outro dia eu mandei capar. Aí ele agora se aquietou em casa, já sarou a capação, tá se recuperando, tá mais gordinho já. Mas é a coisa mais linda que a mamãe tem, esse filhinho dela, mamador de orelha. Ele mama de verdade, gente. Vocês estão ouvindo? Ele apoia na orelha da gente. Não sei o que ele acha tão bom nessa orelha. Vocês estão ouvindo a zoadinha? Ele foi criado assim, gente. Esse gato aqui é mimado demais. Todo mundo gosta dele. Sabe quantos minutos? Pra botar na internet? 3. Tá com 2,57. Peraí. Joga na internet, ninguém tá me vendo não, né? Não. Tô de orelha. Mama mesmo, diz, é de verdade. Isso aqui não é montagem não. O gato tá pendurado na orelha. Oi. Tá fazendo massagem como se fosse o peito da gata. Vocês estão vendo? Dá de ver? Ele ainda não tem nenhum ano.